Rita Paz, coordenadora do SAMU. Rita, você fez agora com a substituição, em alguns municípios houveram trocas de equipes, de prefeitos, devido ao processo eleitoral passado. É necessário que o SAMU volte a esses municípios para estabelecer essas parcerias já existentes, é isso? Com certeza. Nós hoje, nosso SAMU Caxias, responde, né, pela uma regional de 10 cidades do Lino Caxias. E quando a gente trabalha em equipe, quando nós gerimos pessoas, as parcerias têm que acontecer, tem que existir a comunicação, tem que existir o feedback. E isso nós fazemos diariamente no nosso trabalho. E por isso, nesse momento, estamos fazendo visita a pedido dos novos gestores. Vários municípios, né, teve aí o término de governo, completando os 4 anos de governo, onde houve muitas mudanças de gestão. E nós estamos indo, a pedido dos novos gestores, visitar as cidades, visitar as bases descentralizadas, fazer as parcerias, manter essa comunicação, esse contato com os novos prefeitos, as novas secretarias, para que a gente possa realmente continuar desenvolvendo nosso trabalho da melhor forma. Ontem passamos o dia em visita, visitamos a cidade de Coelho Neto, Duque Bacelar e Buriti, fomos recebidos pelos prefeitos, secretários de saúde, suas coordenações, toda a equipe da saúde, fomos bem recepcionados, bem recebidos, o meu abraço e parabéns à iniciativa dos novos gestores, que já iniciaram com o pé direito, buscando fazer novas parcerias para que o trabalho realmente venha a acontecer da melhor forma. Assim, o SAMU, eu queria que você desse informações relacionadas à própria estrutura hoje do SAMU. Existe até uma proposta de ampliação daqui a pouco. Como é que está esse trabalho, esse processo aí? Nós sabemos que o prefeito Fábio Gentil é incansável em busca de melhorias, né? Em melhorias para o servidor, em melhorias para a população, em melhorias voltadas para a nossa cidade, nossa região. Então, como nós já conhecemos esse perfil dele, já sabemos que nesse momento o SAMU Regional Caxias, apesar da belíssima estrutura que temos, já está com projeto aprovado, né, de ampliação da base, de construção de um local de desinfecção, de ampliação da nossa garagem, estacionamento dos nossos veículos, da nossa frota, porque a nossa frota foi ampliada, a Fábio conseguiu dobrar a frota do SAMU durante 4 anos, esses 4 anos que realmente vão ficar para a história do nosso município, não somente no SAMU, mas voltado para toda a gestão do prefeito Fábio Gentil. Então, nesse momento, nós estamos só aguardando amenizar essa situação da pandemia, que, com fé em Deus, em breve tudo voltará ao normal, porque já estamos aí todos sendo imunizados. Então, assim que as coisas melhorarem, vamos iniciar a obra da construção da nossa garagem, do nosso local de desinfecção e reforma da nossa central de regulação, para assim a gente disponibilizar de uma estrutura melhor e para melhor atender a nossa população.